É esse o clássico que você confere a partir de agora. E você vai curtir esse último jogo de preparação, esse último amistoso, torcendo pelos nossos meninos, entrando no clima dos jogos. Tô aqui com o Maestro Júnior. Fala, Olá, Maestro. Boa tarde. Tudo bem? Boa tarde, você. Fala, Paulinho. E aí, Luiz. Bem-vindo. Maravilha. Tudo certo? Caio Ribeiro, expectativa para o jogo. Caio, bola, bola, digamos, rolando bacana com jogo, um jogo aberto, times abertos, Caio? Tá muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Os melhores do mundo se encontram e a partir de agora você mergulha nesse grande espetáculo. Autoriza! Bola rolando, está valendo. É pra você, é na Globo. E você sabe que na Globo, aquela cobertura que o Brasil já consagrou ao longo desses anos todos. Vai recebendo, já protege. Muita troca de posições entre eles ali. Marcado o impedimento, assim que saiu o passe, o assistente marcou. Com o impedimento. Com o peito. Aí tenta o passe mais à frente. É muito forte fisicamente. A altura média do time é 1,86m. Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. Cobrança de escanteio. Vai para cima da marcação, traz para o pé direito. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Com 15 minutos do primeiro tempo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Olha, olha aí. Experimentou de longe. Que é isso? Gol! O artilheiro do time. O gol desde o comecinho pra você, Paulinho, algo a declarar sobre o gol? Gol legal, Luiz. Vai vencendo o jogo. Perdendo o jogo em casa, você quer pressionar o adversário, você não encontra, dá um desespero. Você começa a fazer falta boba. Segue insistindo. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Bonito lance. Nem lá nem cá. Pode se lamentar mesmo. Casemiro. Não é um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Agora vai ficando com a bola. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Olha a chance, bateu! Gol! Sabe de quem?
emoção! O artilheiro do time! O gol desde o comecinho para você! Paulinho, algo a... Vai vencendo o jogo. Tem a vantagem no placar e vai se fechar. Dominou! A frente estava muito poluída. Tenta o cruzamento. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Recebeu. Se movimenta. Muita troca de posições entre eles ali. E sai jogando mais uma vez. Capita! Fim de papo no primeiro tempo. Já já nós voltamos. Futebol na Globo, aqui a emoção. Bola rolando no segundo tempo. Trabalhando. A bola volta pela beirada do campo. Tá aí. Tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. Ele toca de cabeça. O passe não foi legal. Jogada que todo mundo sabe que ele vai fazer, mas e para marcar? E para marcar? Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Tô mostrando que gosta do jogo ofensivo. Agora vai ficando com a bola. Bateu! Se aproxima ali o... Tô mostrando que gosta do jogo ofensivo. Aí tenta o passe mais à frente. Se aproxima ali o... No carrinho quase atingiu. Bateu pro gol! Arruma o escanteio. Vai lá pra cobrança. De Bruyne. Tira mais uma. Daí! Bateu! Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Troca passes, valorizando a posse de bola. E vai dominando. Segue insistindo. De Bruyne. Tentou um toque pro toque, saiu forte demais. Daí, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! É o nome da emoção! O artilheiro do time! O gol desde o comecinho para você! Paulinho, algo a declarar sobre o gol? Gol legal, Luiz. Não joga a toalha, tem que fazer o seu papel, cumprir o seu papel. Se apresenta como um ponta, bola para ele. É tensão! Na noite de quinta-feira para você, a emoção tá rolando solto, o coração bate mais forte. Ô, futebol, seu danado, nossa paixão! Você vê que o Atlético Goianiense com o Elton Rato faz 2-0 sobre o Coritiba. Atlético que vai jogar a Copa Sul-Americana. Olha ele com a bola aí. Dois, esperando o cruzamento. Com fé no pé. Apita, fim de papo. Um jogo eletrizante. 3-0. Comemora, vitória importantíssima.
vai ter que se desdobrar hoje, atacar e marcar. 20 minutos do primeiro tempo. Que tá aí na tela da Globo pra você. 36 para 37 minutos.